letreiros. Estão apagando toda hora. Vamos falar da Grand Central. O LMB se instalou na estação e controla os arredores. Posto de guarnição. Coisa que não presta pra nada. Vale a pena quando a gente acha coisa. Thank you.
tá fazendo aqui? Não vou pegar vírus nenhum. Detoro boiola! Entrando em uma área segura. Não seja tímido. Pode se maravilhar. É o melhor estoque de Manhattan. Foi mal, não tenho sacola. Merecem uma dose de compaixão. Todo mundo perdeu alguém nessa história, provavelmente muito.
Só tenho coisa da boa. Tá buscando alguma coisa? Melhor parada da cidade. Vem conferir. Você vai gostar das minhas paradas. Nada como um freguês satisfeito. Aviso, você está saindo da área segura.
que você conseguiu chegar antes dos cremadores. Não esqueça a sua missão! Continue fazendo o seu trabalho. Muito legal da sua parte.
mais quer? Foco nos tiros! Arranca eles, bicho! Vem dar um confere. Faz um tempão. Ninguém vai mandar em demais. Acaba logo com isso! Você está entrando em uma área segura. Agente, temos um problema sério com a rede elétrica na Times Square. Vou deixar o Rhodes explicar os detalhes. Ele vai ser o seu ponto de contato nessa operação. E aí, tá buscando alguma coisa? Aviso, saindo da área segura. Feliz de lutar ao seu lado. Aí, valeu pela ajuda. Ainda bem que você apareceu.
Você disse que a gente ia dividir? Isso não é dividir, pô. Deixa a gente em paz, cara. Ele não come há 3 dias. Isso não é seu. Nossa prioridade máxima é reconectar o transformador da Times Square antes que o distrito todo fique sem energia. Posso guiar você ao longo do processo. Eu acho. Eu espero. Cacete. É bom ter uma arma de novo. Tá legal, vamos lá. Precisamos desligar a energia manualmente. Quando eu digo precisamos, quero dizer você. Não é uma tarefa muito intuitiva, mas confie em mim. Desliga o interruptor, eu juro, é só isso. Beleza, desligamos a energia. Agora você pode mexer no transformador sem virar torrada. Lamento, Rhodes, mas preciso comandar esta missão. Antes de perdermos a conexão com as câmeras, identifiquei os corpos naquele local. São agentes da Division. Agente, suas outras missões vão esperar até descobrirmos o que aconteceu. Típica federal de merda. Tem uma delegacia aqui perto. Vou mandar o endereço. Eles devem ter imagens das câmeras do metrô. Tenha cuidado. Com todos esses tiros chamando a atenção dos Rikers, vai ter muita gente de olho em você. Eles não vão desperdiçar um alvo tão valioso assim. Mais desses arrombados aí! Acaba com eles! Vila do Círculo!
aviso. Inimigos adicionais detectados. Cuidado. Com todos esses tiros chamando a atenção dos Rikers, vai ter muita gente de olho em você. Eles não vão desperdiçar valioso. Tem uma delegacia aqui perto. Vou mandar o endereço. Eles devem ter imagens das câmeras do metrô. Tenha cuidado. Com todos esses tiros chamando a atenção dos Rikers, vai ter muita gente de olho em você. Eles não vão desperdiçar um alvo tão valioso assim.
Tem uma delegacia aqui perto. Vou mandar o endereço. Eles devem ter imagens das câmeras do metrô. Detectados. Adicionais detectados. Tenha cuidado. Com todos esses tiros chamando a atenção dos Rikers, vai ter muita gente de olho em você. Eles não vão desperdiçar um alvo tão valioso assim.
sagado. Acaba com eles! Vira no círculo laranja! Adicionais detectados. Deixar tudo possível.
Tá bom. Vou procurar aqueles agentes nas gravações. Pode continuar a recuperar a energia. Ela já te liberou? Porque não que meu trabalho seja importante. O que precisamos para religar tudo isso é uma caixa de fusíveis que funcione. Warren Gate é o nome da companhia elétrica. Eles mandaram uma equipe para fazer alguns reparos, mas a equipe nunca chegou. Ou seja, nunca existiram. Ou seja, essas peças, incluindo a carga, estão na van. Pelo menos a localização. Você é nível. Ela já te liberou? Porque não que meu trabalho seja importante. O que precisamos para religar tudo isso é uma caixa de fusíveis que funcione. Warren Gate é o nome da companhia elétrica. Eles mandaram uma equipe para fazer alguns reparos, mas a equipe nunca chegou. Ou seja, nunca existiram. Ou seja, essas peças, incluindo a caixa, ainda estão na van. Eu sei mais ou menos a localização. Se você estiver disponível. Ela já te liberou? Porque não que meu trabalho seja importante. O que precisamos para religar tudo isso é uma caixa de fusíveis que funcione. Warren Gate é o nome da companhia elétrica. Eles mandaram uma equipe para fazer alguns reparos, mas a equipe nunca chegou. Ou seja, nunca existiram. Ou seja, essas peças, incluindo a caixa, ainda estão na van.
Eu sei mais ou menos a localização. Se você estiver disponível. Você precisa legíveis ao bar. Eu te indico. Se tiver tudo funcionar, a Times Square vai voltar a ficar acesa como se estivesse cheia de turistas de novo. Levantou isso direito, né? Pode dar um jeito nas costas aí e nem adianta pedir licença médica pra mim. Você precisa ligar a caixa de fusíveis ao transformador. Eu te indico o ponto exato. Se tivermos sorte e tudo funcionar, a Times Square vai voltar a ficar acesa como se estivesse cheia de turistas de novo. Levantou isso direito, né? Pode dar um jeito nas costas aí e nem adianta pedir licença médica pra mim. Você precisa ligar a caixa de fusíveis ao transformador. Eu te indico o ponto exato. Se tivermos sorte e tudo funcionar, a Times Square vai voltar a ficar acesa como cheia de turistas. Tô isso direito, né? Pode dar um jeito nas costas aí e nem adianta pedir licença médica pra...
Você precisa ligar a caixa de fusíveis ao transformador. Eu te indico o ponto exato. Se tivermos sorte e tudo funcionar, a Times Square vai voltar a ficar acesa como se estivesse cheia de turistas de novo. Levantou isso direito, né? Pode dar um jeito nas costas aí e nem adianta pedir licença médica pra mim. Com essa cena.
Infelizmente, não dá pra apertar e sair correndo. Você tem que esperar um segundo pra garantir que vai tudo ligar direitinho. Lamento. Estão expostas. Não são burros, vão de você. E depois do que você fez quando entrou, eles vão caçar sua cabeça. Aviso, inimigos detectados. Infelizmente, não dá pra apertar e sair correndo. Você tem que esperar um segundo pra garantir que vai tudo ligar direitinho. Lamento. É uma posição exposta. Os Rikers não são burros, vão vir atrás de você. E depois do que você fez quando entrou, eles vão caçar sua cabeça. Aviso, inimigos detectados. Me protege! Não tem que dar a
Inimigos adicionais detectados. Thank you.
Infelizmente, não dá pra apertar e sair correndo. Você tem que esperar um segundo pra garantir que vai tudo ligar direitinho. Lamento. É uma posição exposta. Os Rikers não são burros, vão vir atrás de você. E depois do que você fez quando entrou, eles vão caçar sua cabeça. Aviso, inimigos detectados. Infelizmente, não dá pra apertar e sair correndo. Você tem que esperar um segundo pra garantir que vai tudo ligar direitinho. Lamento. É uma posição exposta. Os Rikers não são burros, vão vir atrás de você. E depois do que você fez quando entrou, eles vão caçar sua cabeça. Aviso, inimigos detectados.
Infelizmente, não dá pra apertar e sair correndo. Você tem que esperar um segundo pra garantir que vai tudo ligar direitinho. Lamento. É uma posição exposta. Os Rikers não são burros, vão vir atrás de você. E depois do que você fez quando entrou, eles vão caçar sua cabeça. Aviso, inimigos detectados. Adicionais detectados. Infelizmente, não dá pra apertar e sair correndo. Você tem que esperar um segundo pra garantir que vai tudo ligar direitinho. Lamento. É uma posição exposta. Os Rikers não são burros, vão vir atrás de você. E depois do que você fez quando entrou, eles vão caçar sua cabeça. Aviso, inimigos detectados. Detectados. Infelizmente, não dá pra apertar e sair correndo. Você tem que esperar um segundo pra garantir que vai tudo ligar direitinho. Lamento. É uma posição exposta. Os Rikers não são burros, vão vir atrás de você. E depois do que você fez quando entrou, eles vão caçar sua cabeça.
Aviso, inimigos detectados. Infelizmente, não dá pra apertar e sair correndo. Você tem que esperar um segundo pra garantir que vai tudo ligar direitinho. Lamento. É uma posição exposta. Os Rikers não são burros. Vão vir atrás de você. E depois do que você fez quando entrou, eles vão caçar sua cabeça. Aviso. Inimigos detectados. Infelizmente, não dá pra apertar e sair correndo. Você tem que esperar um segundo pra garantir que vai tudo ligar direitinho. Lamento. É uma posição exposta. Os Rikers não são burros. Vão vir atrás de você. E depois do que você fez quando entrou, eles vão caçar sua cabeça. Aviso. Inimigos detectados. Infelizmente, não dá pra apertar e sair correndo. Você tem que esperar um segundo pra garantir que vai tudo ligar direitinho. Lamento. É uma posição exposta. Os Rikers não são burros. Vão vir atrás de você. E depois do que você fez quando entrou, eles vão caçar sua cabeça. Aviso. Inimigos detectados.
pra se esconder pra sempre. Melhor apertar esse gatilho logo. Inimigos adicionais detectados. Estamos de volta. A rede parece estável, as luzes estão ligadas. As luzes que não foram atingidas, pelo menos. A Times Square voltou ao normal. Muita gente vai ficar feliz com isso. Tiramos imagens de câmeras, mostrando o que aconteceu com alguns dos nossos colegas na primeira onda. Agora estou mais determinada ainda. Escreve o que eu estou dizendo. Essa história não acabou.